Estamos de volta e dando continuidade. Agora nós teremos a última palestra do nosso evento e quem estará conosco é o Bruno Caput, que é coordenador de assuntos regulatórios do Sind Rações. Peço que continue enviando as perguntas, tá? E em seguida a gente vai passar para a sessão de perguntas e respostas, tá? Então agora vamos ouvir o Bruno. Até logo. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Bruno Caput, eu sou coordenador de assuntos regulatórios e qualidade do Sind Rações e fui convidado aqui pela DSM para fazer essa apresentação para vocês, né? É uma conversa, tá, né, um pouquinho gravado, mas a gente vai estar aí daqui a pouco para tirar as dúvidas depois, tá bom? Então, a gente vai falar sobre as principais atualizações regulatórias aí da alimentação animal, que são reguladas pelo Ministério da Agricultura, tá? Vamos na apresentação. Deixa eu passar aqui os slides. Bom, vamos lá. Então, essa é a nossa agenda para a conversa de hoje, né? Então, a gente vai falar da migração de departamentos. Então, a gente fazia parte de um departamento chamado DFIP e fomos migrados, né? A alimentação animal foi migrada para o Departamento de Inspeção de Produtos de Origem Animal, o DIPOA. Também vamos falar da fiscalização baseada em risco, né? Tá muito comentada hoje em dia, que o MAP estabeleceu todo um critério para a frequência de fiscalização nas empresas, né? Dependendo do tipo de empresa. Falar também do registro de estabelecimento, do sistema CPA Agro para isso. Boas práticas de fabricação, sempre um tema muito importante, né? Vamos falar disso aí. Isenção de registro de produto, que é regulado pela IN51, isso aí vai pegar bastante os produtos aí de bovinos, principalmente, né, de suínos, aves, de vocês aí que estão nos assistindo hoje, tá? Falar um pouquinho especificamente de suplementos minerais para bovinos, que é IN12, classificação e sua rotulagem, tá? E falar do novo símbolo CIF, né, quais são as novidades em relação ao símbolo CIF, ao carimbo de inspeção federal, e um pouquinho do escopo da IN65, que é alimentação animal com medicamentos, tá? Então, nós vamos abordar esses temas aí na próxima hora com vocês, e ao final teremos um espaço para perguntas e dúvidas aí, tá bom? Então, vamos lá. Então, a gente tinha, né, quando o Bolsonaro assumiu o governo, ele colocou a pessoa da Tereza Cristina, que é essa foto que mostrando aí para vocês, que era ex-ministra do Ministério da Agricultura, né? E ela, no primeiro ato, no primeiro dia, no dia 2 de janeiro, ela mudou toda a estrutura do Ministério da Agricultura, tá? E nessa mudança de estrutura, ela extinguiu o departamento que cuidava da alimentação animal, que era o DFIP, que é o Departamento de Fiscalização de Insumos Pecuários, e mandou a alimentação animal lá para o DIPOA, que é o Departamento de Inspeção de Produto de Origem Animal. Tá? Então, nós fomos para lá, produtos veterinários também foi para Departamento de Saúde Animal, insumos pecuários, né? Material genético também foi para o Departamento de Saúde Animal, então as áreas aí que pertenciam ao DFIP foram todas distribuídas no DIPOA e no DSA, que é o Saúde Animal. Tá? Nós, da alimentação animal, fomos para o DIPOA. E por que eu estou falando isso? Porque com isso, o DIPOA, que não estava acostumado com o nosso setor, e a gente que não estava acostumado a lidar com o DIPOA, né, foram surpreendidos, né? Então, o DIPOA se sentiu na obrigação aí de revisar toda a legislação da alimentação animal, modernizar ela, de um jeito que ela fique mais fácil, né, de ser executada pelos próprios fiscais e também pelo setor, né? Então dá uma desburocratizada aí no setor, tá? A gente vai falar de alguns pontos relacionados a isso. Então a gente teve uma grande mudança aí no começo de 2019, né? Que está refletindo mudanças na legislação e que vão aí nos próximos 2, 3 anos ainda também continuar sendo alterados aí em prol da modernização do setor, tá? Bom, até 2019, antes da mudança, nosso setor era dividido por estado, né, dentro do mapa, vamos dizer assim.
o poder de fiscalização é dividido por estado. Então, se a empresa, por exemplo, ficasse no estado de no oeste do estado de São Paulo, ela teria que responder para a Superintendência Federal da Agricultura, né, o escritório do MAPA, que fica na sede de São Paulo, né, na sede da capital, né. Então, nós tínhamos aí uma distribuição por estado que não era muito homogênea. Por quê? Porque São Paulo, por exemplo, Paraná, Minas, que tem muitas empresas de alimentos animal, não tinham a mesma quantidade proporcional de fiscais, tá? Então, em outros estados, como o Rio de Janeiro, tem poucas empresas de alimentos animal, tinha mais fiscais, né? Então, isso fazia com que os processos fossem mais demorados em um estado e mais rápidos em outro, pela quantidade de fiscais e quantidade de empresas. Então, o MAPA procurou fazer uma homogeneização disso em novas regiões, chamadas CIPOAS, né, que é o Serviço de Inspeção de Produto de Origem Animal, que elas respondem para o DIPOA, e elas estão aí divididas em 11 regiões, tá? O mapinha que eu coloquei na tela para vocês está em 10, está um pouquinho desatualizado, eu ainda não consegui o mapa do 11º, mas o 11º é uma divisão dentro do primeiro, esse pedaço grandão aí que pega a Amazônia, Acre, né? Ele também foi dividido foi subdividido, tá? Então, por exemplo, a empresa que estava lá no oeste de São Paulo, agora, em vez de responder a São Paulo, ela vai responder para o Mato Grosso do Sul, para o 7º CIPO, por exemplo, né? Então, eles dividiram a quantidade de empresas pela quantidade existente de fiscais, né? Já que não é fácil de migrar um fiscal de uma área para outra, que ele estabelece raízes, né? Família, amigos e tudo mais, né? Tá? Então, essa é a divisão hoje. Então, se você está, a sua empresa quer falar com o MAPA, você vai falar com o CIPO, né, sua regional, que são essas aí que estão no MAPA, tá? Bom, fiscalização, quais são as prioridades, né? Então, a primeira prioridade é denúncia, né? Então, ocorreu algum problema e alguém denunciou algo para o MAPA vai correr atrás dessa denúncia, prioridade de fiscalização número 1, tá? A segunda é IN65, IN65 é alimentação animal com medicamentos, então por conta do risco aí de resistência antimicrobiana, de passar resíduo de medicamento para o animal, para a carne, para o leite, né, ovos e tudo mais, aí existe uma prioridade aí na fiscalização. E a terceira são novos estabelecimentos que estão abrindo, né, que são auditados para boas práticas de fabricação, BPF, tá? Falta de harmonização, né, existe uma reclamação eterna, né, que um fiscal pede uma coisa, outro fiscal pede outra, que as regras não são claras, né? Eu acho que o DIPOA tem feito um bom trabalho em diminuir isso, né, de forma a harmonizar entre os fiscais aí do Brasil inteiro, que não é fácil, porque nós, né, o tamanho do Brasil aí, tamanho de um continente. Então, o DIPOA vem trabalhando bastante nessa harmonização dos fiscais, que vem melhorando, até porque a gente recebe menos reclamações, como vai passando os meses, a gente vai recebendo menos reclamações, né? Então, a gente vê que vai melhorando essa parte de harmonização dos fiscais. Bom, outro assunto ligado à fiscalização que mudou, e a gente vê que mudou para melhor, que é a centralização de registro de produtos. Então, na divisão de registro de produto, que é a DREP. Isso é uma divisão dentro do DIPOA, tá? Então, hoje nós temos fiscais específicos para registro de produto, só fazem isso, não fazem mais nada. Antes, todos os fiscais faziam tudo, né? Então, eles se perdiam, precisavam ler manuais, correr atrás. Agora, não, a gente tem fiscais específicos para aquela função. Eles são conhecedores daquele assunto, fazem com muito mais agilidade, né? Até hoje, nós estamos batendo um recorde da análise de registro de produto, nunca foi tão rápida no Brasil, num recorde histórico, tá? Então, aí hoje um registro, se tá a documentação certinha, sai em menos de uma semana, né? Enquanto alguns anos atrás a gente estava esperando 1 ano e meio, mais ou menos, em alguns estados. Mesma coisa aconteceu recentemente para registro de estabelecimentos, foi centralizado, né, em Brasília, é um grupo de fiscais especialistas em registro de estabelecimento apenas, também acelerando esse pedido aí da indústria quando ele vem, tá?
E um tema que eu queria falar um pouquinho mais com vocês aí é a parte de fiscalização baseada em risco, né? Que é como que eles, qual o critério que o mapa está usando para fiscalizar a empresa de vocês, né? Então, a fiscalização baseada em risco, ela envolve dois riscos principais que estão aí no meio da tela, que é o risco intrínseco e o risco regulatório. O risco intrínseco é o que a empresa, é a característica da empresa, é como ela é, tá? É como ela foi estruturada. Não tem bom nem, não é positivo ou negativo, tá? É simplesmente um perfil da empresa, né? E o risco regulatório já é a questão de você ter irregularidades dentro da empresa, né? Ou não. Ou você está fazendo tudo certinho ou tem algumas irregularidades, tá? Então, intrínseco, quando são características das instalações e produtos, características de processos produtivos, né? Enquanto o risco regulatório é o que o mapa vai achar de errado ou de certo na fiscalização. E os dois juntos, tem uma formulazinha, gera o risco do estabelecimento, né? Então, cada estabelecimento tem um risco que foi calculado nesses dois itens anteriores. Bom, o risco intrínseco ainda, né? Então ele leva em consideração o volume de produção, tipo e quantidade de categorias de produtos elaborados, quantidade de espécies e quais são as espécies que são produzidas o alimento, né? Se é destinado a animais de produção, se é só pet food, se usa melhoradores de desempenho antimicrobianos, beta-agonistas, anticoccidianos, se usa medicamentos, né? Tudo isso vai aumentando o risco intrínseco daquela unidade, tá? E com esse risco intrínseco, o mapa determina, ó, eu vou fazer uma fiscalização mínima, uma vez a cada ano, né, uma vez a cada 12 meses, uma vez a cada 3 anos, uma vez a cada 36 meses, e escalas entre 12 e 36 meses, tá? Então, quem tiver o menor risco, por exemplo, eu só fabrico pet food para cães adultos. Aí então é 12 meses. Ah, não, eu faço uma ração medicada para aves, tá? Aí talvez seja um risco maior, né? Então é assim que calculado o risco intrínseco. Lógico, tem todo um racional, um roteiro a ser seguido pelo mapa, tá? E aí o mapa vai, visita a empresa e ele vai ver na fiscalização se a empresa está fazendo tudo certo ou não, né? Então o risco intrínseco vai de baixíssimo, que é uma vez a cada 3 anos, ou altíssimo, que é uma vez a cada 12 meses, ele vai sofrer alteração de acordo com o que o mapa acha na fiscalização. Se ele achar algo muito grave, a empresa ganha um grau 2, onde diminui essa frequência, o mapa vai mais frequente vai com mais frequência para aquela empresa, fiscalizar ela, né? Então, vai de grau 0, está tudo certo, grau 1 tem algumas coisas erradas, e grau 2 são coisas um pouquinho mais graves, né? Então, você pode variar aquele risco intrínseco que era uma vez a cada 12 meses, pode passar uma fiscalização a cada 6 meses, né? Então, no geral, ficam de 6 a 36 meses a frequência de fiscalização em todas as empresas de alimentos animal do Brasil, tá? Outro tema que eu queria falar com vocês, eu coloquei só aqui o site do Ministério, mas acho bem interessante vocês conhecerem. Dentro do site, então, é www.gov.br/agricultura, tá? Para entrar no site do mapa. Dentro do site, eles fizeram várias atualizações, onde você clica nesses três risquinhos azuis no canto superior esquerdo do mapa, do site, né? Você vai clicar, então, ó, eu vou falar devagar para vocês anotarem, né? Então, vocês vão entrar, clicar nesses três risquinhos, vão clicar em assuntos. Depois vão clicar em defesa agropecuária. Depois vão clicar em animal. E daí vai abrir um site que é o antigo de insumos pecuários, tá? Quando abrir esse site, tem um primeiro quadrado escrito alimentação animal. Você clicando nele, entra no site da alimentação animal. Depois você pode gravar o site, não precisa fazer todo esse caminho toda vez, né? Entrando no site de alimentação animal, o que eu queria falar com vocês, tem vários arquivos interessantes, como listas, como quero registrar um produto, manuais de registro de produto, manuais de registro de estabelecimento, manuais de usar o CIP Agro, que é o sistema,
Tem vários manuais lá que o mapa de Poá preparou para a gente, né? Que ficou bem legal, tá? Mas eu queria que vocês se atentassem, como a gente está falando de legislação. Tem um quadro lá dentro que está escrito legislação. Esse quadro tem toda a legislação atualizada para alimentação animal, tá? Então, é só para... Era essa a ideia de passar esse slide aqui para vocês. Bom, vamos falar de registro de estabelecimentos. Quem regula registro de estabelecimento é o Decreto 6296/2007, também a Instrução Normativa 15/2009, e da Instrução Normativa 17/60/2020, elas trazem um sistema novo de registro de estabelecimento, que é o CIPAGRO, tá? Então, antigamente, a maior parte do Brasil usava o CIP2000, Norte e Nordeste usava, alguns estados do Norte e Nordeste usavam o CIP Oracle, e esses dois sistemas migraram para o CIPAGRO, que é mais moderno e tem funcionado, teve alguns problemas de funcionamento, mas agora está rodando um pouquinho melhor aí, e é um sistema um pouquinho mais moderno para estabelecimento e também para registro de produto, tá? Bom, o registro de estabelecimento ele dura 5 anos, existe a intenção do mapa de aumentar isso para 10 anos, né? Hoje é 5 anos, tá? Bom, quem que tem registrado estabelecimento? Aqui está a frase que está na legislação. Todo estabelecimento que produza, fabrique, manipule, fracione, importe, comercie e produza alimentação animal deve obrigatoriamente estar registrado no mapa. E tem uma frase de exceção, que é todo estabelecimento que apenas comercialize, armazene ou distribua produtos destinados a alimentos animais, fique isento de registro. Então, na real, quem precisa, na prática, né? É todo mundo que manipula um produto para alimentos animal, né? Um fabricante, ele precisa estar registrado. E também que todo mundo que importa, tá? Quem não precisa, né? Mais fácil excluir. Quem não precisa é quem apenas revende, né? Então, um armazém, um centro de distribuição. Tá, um pet shop, uma casa agropecuária, esses não precisam de registro de estabelecimento. Mas importou um produto ou fabricou, precisa de registro de estabelecimento. Tá? E também quem não precisa são aqueles estabelecimentos que estão dentro da propriedade rural, né? Uma fábrica de ração dentro de um confinamento, por exemplo, de uma granja, que vai alimentar apenas aqueles animais daquela propriedade, não vai revender. Esse estabelecimento também fica isento de registro. Ok? Bom, registro de estabelecimento vai ser classificado em fabricante, importador ou fracionador, ou duas dessas opções, elas três, tá? Não tem a obrigatoriedade de ser uma só, né? Então, todo estabelecimento ele pode ser fabricante, ou importador, ou fracionador, né? Fracionador é quem, que é o termo mais incomum dos três, né? É quem pega uma quantidade grande de um produto em quantidades menores para venda, né? Então, ele diminui o volume de venda de um produto sem alterar a composição do produto, tá? Então, quem tem planta, né? Nesse caso é o fabricante e fracionador, o importador não necessariamente precisa de planta, tá? Industrial. Bom, você vai registrar o estabelecimento como fabricante do quê? Importador do quê? Fracionador do quê? Daí são as categorias, né? Que são as categorias de produtos. Então, aditivo, alimento é igual pet food, tá? Concentrado, coproduto, ingrediente, núcleo, premix, ração e suplemento, tá? Essas são as categorias de produtos. Você vai linkar se você fabrica ou importa ou fraciona e qual categoria, tá? Vai ganhar o número CIF, que é o sistema, é o número de sistema, de inspeção federal, que vem a sigla do estado onde está a empresa, mais 7 dígitos. E precisa ter pelo menos um responsável técnico de formação em agronomia, zootecnia ou veterinária, tá? Existem algumas exceções, se você for fabricante apenas de ingrediente ou aditivo, tem algumas exceções, outras profissões podem ser. Fez qualquer mistura, já é uma dessas três profissões, veterinária, zootecnista ou agrônomo. Bom, a documentação para registrar estabelecimento, né? Existe uma legislação que fala de um formulário, hoje está tudo automatizado via CIPAGRO, né? Então você vai preencher essas informações dentro do CIPAGRO. Então vai colocar, vai ter que precisar de CNPJ, inscrição estadual,
cópia do instrumento social e alterações contratuais, anotação da responsabilidade técnica no respectivo conselho profissional e o alvará de licença, tá? Então, esse primeiro slide vale para todas as empresas. E aí, nós temos um segundo slide que vale para as empresas que têm planta. Então, se você for apenas importador, é só esse slide. Qualquer outra empresa, seja importadora mais alguma coisa, ou só fabricante, ou só fracionador, precisa dos dois slides do documento. Então, segundo slide é o memorial descritivo do estabelecimento, com as especificações das instalações, implementação do manual de boas práticas de fabricação, planta baixa das edificações em escala 1 por 100, planta do terreno em escala 1 por 1000 e licença ambiental. Tá? Bom, o sistema, como eu mencionei, é o Cipiagro, e teve um prazo final há mais de um ano atrás, que era de prazo final para todo mundo migrar os estabelecimentos para o Cipiagro. Tá? Então, todas as empresas hoje da alimentação animal precisam estar com o seu registro de estabelecimento no Cipiagro. Tá? O prazo já venceu em maio do ano passado. Bom, aqui trazendo uma novidade para vocês também do ano passado, o MAPA, ele criou uma portaria, 196, onde ela fala quais são os riscos de todas as aprovações que são dependentes do MAPA. Então, risco 1, 2 e 3. Risco 1 quer dizer que o MAPA dispensa, antes precisava de OK do MAPA, agora ele dispensa dar o OK, então é automático. O 2 é um OK simplificado, então com menos análise de documentos. E o 3 é um OK normal, que o MAPA precisa analisar o seu pedido e depois emitir um parecer. Tá? Então, por exemplo, o registro estabelecimento de fabricante, o MAPA fala, 3 eu preciso analisar para responder. E o legal dessa portaria é que ela traz prazos máximos para o MAPA responder. Se ele não responder esse prazo, a aprovação está dada automaticamente. Né? Então, o registro estabelecimento, o MAPA tem 100 dias para responder. Né? Se for um registro de estabelecimento apenas importador, o MAPA tem 60 dias, assim vai. Né? Daí é interessante vocês pegarem, por exemplo, a terceira linha ali, que é registro de cozinha industrial, que está na moda nos grandes centros, né, de fazer ração para cão e gato caseira e tal. Né? Então, essas estão, por exemplo, isentas de registro de estabelecimento, né? Porque é o 1 aí que está aparecendo. Tá? Então, qualquer um pode ter isso aí desde que cumpra outras regras, né? O que nós estamos falando aqui é do análise para obter o registro de estabelecimento. Isso está isento, não está isento as outras legislações sobre o assunto, tá? Bom, outra obrigação que todo mundo tem que estar atento é que todas as empresas, todos os estabelecimentos precisam apresentar um relatório mensal para o MAPA via, hoje, peticionamento eletrônico, então via um protocolo eletrônico, falando quantidade de produtos produzidos, importados, exportados, fracionados por mês, tá? Então, até o décimo dia de cada mês, você tem que informar o mês anterior aos seus volumes produzidos, fabricados, importados, etc. Ok? E a mudança a mudança é que isso também precisava ser feito anualmente, né? Tem que imprimir em janeiro do ano anterior inteiro, agora não precisa mais porque é eletrônico e o MAPA já tem a informação lá. Então, isso foi dado pelo Ofício Circular 2 desse ano. Bom, vamos entrar em boas práticas de fabricação. Boas práticas de fabricação é um tema muito complexo, né? Aqui eu vou fazer um resumo, como eu estou fazendo com outros temas também, são resumos do resumo, né? A gente tem uma hora só para conversar, acho que aí se tiver alguma dúvida mais específica a gente pode tirar na sessão de dúvidas, né? Boas práticas de fabricação, para vocês terem ideia, a gente tem um curso de 4 dias inteiros falando disso, né? Então aqui eu vou falar em alguns minutos, tá? Então, essa normativa 4 de 2007 é o regulamento técnico sobre as condições higiênico-sanitárias de boas práticas de fabricação para estabelecimentos fabricantes de produtos destinados à alimentação animal. O que a gente quer evitar com as boas práticas de fabricação? É a insegurança dos alimentos, é a falta de qualidade e de segurança do produto fabricado por nós da indústria de alimentação animal. Tá? Então, aqui é uma foto, por exemplo, de uma fiscalização que ocorreu com o MAPA
foi numa empresa clandestina, tudo estava sendo fabricado no chão ali, todas as misturas no, na, feitas no, na enxada, né? Aí o mapa mandou destruir toda a produção aí, tá? Então, aqui é uma fotinha dessa destruição aí, né, dos produtos para alimentos animais de uma fábrica clandestina. E é isso que a gente evita com as boas práticas de fabricação. Bom, alguns conceitos, né? O fluxo dentro da empresa tem que ser unidirecional, ou seja, o produto entra de um lado, produto, os insumos entram de um lado e o produto acabado sai de outro, né? Então, é interessante que seja um fluxo unidirecional. Aqui tem alguns desenhos na tela para vocês. O primeiro, por exemplo, entra numa portinha, passa por um corredor, onde acontece todo o sistema de produção e volta pelo mesmo corredor, sai pela mesma portinha ali, né? Então, isso aí quer dizer que está defeituoso. Por quê? Porque você vai, dessa forma, você não evita bem a contaminação cruzada. O que é contaminação cruzada? É você contaminar um produto acabado com um ingrediente que tenha na sua planta que não deveria estar nesse produto acabado. Então, pode ser até tóxico ou pode sim adulterar o produto, pode, né, trazer qualquer malefício, além de alterar a composição do produto, né? Então, o ideal aí nos verdes é que entre os insumos de um lado e saiam de outro, tá? Então, outro fundamento interessante de BPF é a separação por áreas para evitar contaminação cruzada, né? Então, a mesma coisa. Então, você tem um armazém de matéria-prima que fica distante do, ou distante não, separado da área de produção, separado da área de produto acabado, e assim vai, né? Então, a separação por áreas. Elas não têm que ser uma separação por paredes, ela pode ser uma delimitação dentro da planta, mas isso tem que estar bem delimitado lá, tá? Então, aqui tem um esqueminha só para ilustrar, né? Então, matéria-prima, material de embalagem entrando de um lado, produção no meio, produto acabado saindo do outro lado em uma sala específica para produto devolvido, tá? Bom, ainda de PPF tem, né, muitos conceitos aí, eu vou falar rapidamente aqui, ó, os pisos, né, tem que ser de fácil limpeza, não pode ser terra, né, tem que ser um piso lavável, de, né, e que não traga contaminação ao produto. As paredes também, paredes lisas, de fácil limpeza, né, janela, também não especifica material, esse tipo de coisa. Janelas, portas e outras aberturas, tomar cuidado com a entrada de pragas, né? Então, colocar tela nas janelas, por exemplo, nas outras aberturas. As portas, sempre manter sistema de fechamento, né? Nem que seja automático ou manual, mas que elas fiquem fechadas para não entrar pragas enquanto não estão sendo utilizadas, né? Esse tipo de cuidado. Teto também, evitar contaminação, né, de formação de grumos que podem cair em cima do produto, as luminárias protegidas e tudo mais. O refeitório, tem um refeitório fora da área de produção, né, então a área de produção não é para se alimentar. Vestiário também, número adequado, né, então masculino e feminino, dependendo do número de funcionários, tem um número de vasos sanitários que precisa ter, número de pias, armário para colocar as roupas pessoais, né, e tudo mais. Tem vários detalhezinhos sobre vestiário. Lavagem de mãos, né, então você tem que ter lugar específico para lavar as mãos antes de entrar na área de produção, com um manual de como lavar as mãos, né, impresso ali na frente da pia ali, né. Lavagem de utensílios, também um local específico para lavar utensílios, com um manual de como lavar esses utensílios, tá. Tratamento de águas residuais, né? Então, se água de lavagem ou água que sobra do processo, né, ela não pode ser devolvida ao meio ambiente, tem que ter um tratamento. Se trabalhar com medicamento, tem que ter uma área específica para medicamento, né? Uma área específica para produtos devolvidos, né, separado da área de produção ali, para não ter contaminação, tá? Então, esses são alguns fundamentos aí do BPF. Outra parte bem importante do BPF são os POPs, né, que é a procedimentos operacionais padrão. São 9 obrigatórios, você pode fazer mais que 9, né? Quanto mais você fizer, mais assuntos você tem que cumprir. E na fiscalização também, o mapa vai pedir que você cumpra exatamente o que você determinou para os seus procedimentos, tá?
Então, primeiro a qualificação de fornecedores e controle de matérias-primas, você vai definir, né, todos os padrões aí para receber uma matéria-prima, para qualificar um fornecedor. Né, recentemente nós tivemos o caso aí do propileno glicol, acho que muitos devem estar acompanhando, né? Então, um fornecedor de má fé trocou o propileno glicol por um produto químico tóxico, né? Colocou no. Vendeu como propileno glicol que não era, e daí os fabricantes de pet food, né, de petiscos lá, usaram esse aditivo e acabou matando aí dezenas e dezenas de cães, né? Então, isso aí porque a empresa não qualificou bem o fornecedor, né? Ele pegou um fornecedor de má fé que não estava nem registrado no mapa, né? E não verificou essas informações, não verificou o produto, e aí aconteceu esse caso, né? Então, um BPF bem aplicado evita esse tipo de problema. Segundo, a limpeza e higienização de instalações e equipamentos tem sido. Então, você vai descrever como é que você limpa o estabelecimento, os seus utensílios, equipamentos, etc., né? A frequência e tudo mais. Terceiro, higiene e saúde pessoal, a questão de exames médicos que o pessoal de produção passa, como é que faz para lavar a mão, né? Se precisa tomar banho antes de entrar na produção e tudo mais. Potabilidade da água, higienização do reservatório, então ver se a água é potável ou não, se ela for entrar em contato com o produto, como é que lava a caixa d'água. O quinto é a prevenção de contaminação cruzada, que é muito ligado ao que a gente já comentou aí do fluxo unidirecional e da separação por áreas, né? O sexto é a manutenção e calibração de equipamentos e instrumentos, né? Que você, tempos em tempos, ali tem que ver se os seus equipamentos estão regulados, estão, né, balança e tudo mais, vários equipamentos lá. Controle integrado de pragas, né, então a gente é um grande, nossas empresas são grandes atrativas para pragas, né, porque a gente produz o alimento para elas, né, então também como é que se dá o controle integrado de pragas, se é como uma empresa terceirizada, se você tem o próprio controle, o que você faz, com qual frequência, etc. Mesma coisa, resíduos efluentes, que você faz com lixo, né? O que você faz com os efluentes da sua empresa. Então, quais são os controles que vocês têm. E um programa de rastreabilidade, né? Saber quais matérias-primas você comprou, foi para quais produtos que você produziu. E também, caso dê algum problema, como esse que deu agora do propileno glicol, né? Recentemente, como é que você retira isso do mercado, né? Então, isso você vai descrever nos seus POPs. Cada um dos POPs, dos 9 POPs ou mais, tem que descrever os materiais e equipamentos, realizações das operações, metodologia, frequência, monitoramento, a verificação, ações corretivas, o registro, que são as anotações, né? E quem são os responsáveis pela execução desses procedimentos. Tá? Os POPs devem ser aprovados, datados, assinados pela direção da empresa e assinados pelo responsável pelo controle de qualidade, que não necessariamente é o responsável técnico, tá? É a pessoa responsável pela qualidade. Ok? BPF, né? Manter os registros, reclamações, sugestões, elogios recebidos em formulário próprio, datado, assinado e disponíveis. E o mais importante, cada estabelecimento tem que ter um manual próprio, não dá para copiar do vizinho. Cada estabelecimento é de um jeito. E o mais importante, que é, né, por fim, aí são as operações que devem ser realizadas de acordo com o manual de procedimento. Então, o que você escrever para a sua empresa, você tem que cumprir. E é assim que você é fiscalizado pelo mapa. Ele vai pedir seu manual e vai ver se está cumprindo com o que você mesmo determinou para a sua empresa. Tá? Outro assunto que eu ia trazer com vocês é a orientação normativa 3, que é uma orientação para o mapa. Ele não é para as empresas, né, mas é interessante que é público e a gente possa ter acesso, que é como o mapa fiscaliza a indústria de alimentação animal. Né? Então, o mapa essa orientação tem esses 10 anexos. Né? Então, ele fala assim, como que o mapa vai fiscalizar aquela empresa, o que ele vai escrever sobre aquela empresa. Né? Não pode ser cada fiscal ter uma cabeça totalmente diferente, então o mapa colocou tipo um modelinho, ó. Você vai fiscalizar a empresa, você vai ter que responder esse questionário com esses termos, usar essas frases e assim vai. Tá? Então, o anexo 2, por exemplo, é o manual para emprego. O fiscal vai pela primeira vez, alguém está querendo abrir uma empresa. Então, aqui tem as sugestões de texto que o fiscal tem que usar. Né? Não pode usar
um texto livre. Ele vai ter que ler esse anexo 2 e ver as sugestões de texto. Tá? Tem o anexo 3, por exemplo, é o checklist que ele vai aplicar numa empresa que está abrindo. Né? Então, por exemplo, na linha aí 1, ausência de focos de contaminação para atividade pretendida. Né? Então, sei lá, um lugar longe de enchente, de fumaça, qualquer coisa. Né? Então, daí ele vai assinalar nos quadrinhos da direita. O C é conforme, o NC é não conforme, o NA é não aplicável, né? E vai fazer todo um checklist aí da empresa que está abrindo, tá? E o último exemplo que eu queria dar para vocês é o checklist que o mapa vai aplicar numa empresa que já está funcionando, tá? Que é um checklist um pouquinho mais complexo. Também, né, tem o C, o conforme, não aplicável, mas vai ter um checklist bem maior aí, porque as operações já estão acontecendo, né? Então, é o anexo 4B, é o famoso checklist que hoje uma pessoa da qualidade da sua empresa, ela pode ver e aplicar ela mesmo para estar preparada num momento de fiscalização, para ver se está fazendo certo também, né? Então, é interessante que está divulgado aí para nós podermos usar isso aí, tá? Bom, mudando de assunto, o Mapa também publicou ano passado uma lista positiva de matérias-primas. A gente não tinha isso muito claramente, né? Então, todas as matérias-primas que são usadas na alimentação animal do Brasil, elas precisam estar listadas, né? Elas precisam estar citadas nessa lista, tá? Que é o anexo da IN 110 de 2020, ok? Eu vou mostrar uns exemplos para vocês. Então, o Mapa recentemente, nesse mês, ele deu novos prazos para se adequar a essa lista, porque ela traz nomenclaturas novas. Por exemplo, vou dar um exemplo bem. A gente tem um país gigante, a gente chama, por exemplo, macaxeira em um lugar, mandioca em outro, né? E cada um usa um termo diferente. Então, aqui não, aqui eles estão harmonizando a terminologia e a rotulagem para todos os produtos no Brasil, tá? Então, como isso vai mudar a rotulagem de muita gente, eles deram um prazo aí, a gente reclamou do prazo, está um pouco curto, e eles vão dar um prazo escalonado. Então, até o final do ano que vem, praticamente, quem tem aditivos, ingredientes que é a base da cadeia, precisa se regularizar com essa lista, com a nomenclatura, com as garantias que traz essa lista, tá? Daí até 2000, final de 2024, começo em 2025, aí são as pré-misturas, pré-mix, núcleos e concentrados, precisa ser adequado à nomenclatura, né? E daí, no ano seguinte, né, os 2 anos depois, na verdade, até final de 2026, começo em 2027, aí são para os produtos finais, tá? Que são os alimentos, pet food, aqui está errado, mas é rações e suplementos, tá? Aqui está um exemplo, juntou aqui, mas são duas tabelas diferentes, né? São dois prints diferentes que eu fiz. O primeiro, por exemplo, a parte de cima é de ingrediente de origem animal. Então, se você quer, no item 4, por exemplo, a carne de aves, né? O frango, né? Então, você vai botar a carne de aves, por exemplo, num pet food. Você tem. O pet food ele tem que descrever esse nome, tem um prazo aí, né, até 2027, que ele tem que descrever no, na lista de ingredientes, vai ter a mesma nomenclatura que está escrito nessa tabela, que é carne de frango, por exemplo, carne de aves, né? Ele não pode escrever frango, ele tem que usar exatamente essa nomenclatura. E quem produz a carne de aves, além de usar essa nomenclatura, ele vai ter que usar essas garantias obrigatórias também. Então, na coluna aí da direita, tá? Então, ele vai falar, tem que falar unidade de massa, proteína bruta mínima, certo? Então, aí determina quais são as garantias do fabricante de ingrediente e do fabricante de aditivo nessa lista, tá? Não das misturas, mas de fabricante de ingrediente e aditivo estão nessa lista aqui as garantias obrigatórias. E a última coluna é a questão de restrições, né? Por exemplo, carne de aves não pode ser dada para ruminante, por exemplo. Tá? Segunda parte aí é um print de aditivos. Essa lista é enorme, ela tem dezenas de páginas, né? Só peguei dois exemplos aí. Então, a vitamina, por exemplo. Quem fabrica o ácido ascórbico, ele tem que garantir vitamina C mínimo
na garantia, né? Então, essa é a nomenclatura que tem que ser usada, e a garantia que o fabricante do aditivo tem que colocar no seu rótulo, no seu produto, tá bom? Vamos falar de isenção de registro, IN-51-2020. A isenção de registro, ela vem aí, né, tô colocando uma pessoinha comemorando, porque é comemorar a desburocratização do setor, né, um pouquinho menos de burocracia, papelada e tudo mais. Então, o que está isento de registro? Suplementos, premix, núcleos concentrados, rações, aditivos sensoriais, aditivos nutricionais, aditivos tecnológicos, coprodutos, alimentos completos, alimentos específicos, ingredientes, produtos mastigáveis e produtos com regulamentos técnicos publicados, né? Então, isso são os produtos que são isentos de registro, mas no estabelecimento, eu coloquei em azul, registro estabelecimento, ainda é obrigatório, tá? A exceção desses que estão mencionados no primeiro parágrafo são ingredientes de origem animal, absorvente de micotoxinas e inoculantes de silagem. A segunda classe também está isenta de registro, são ingredientes e aditivos que são da alimentação humana e podem ser empregados na alimentação animal, tá? Desde que esteja naquela lista positiva da N110, você pode usar os ingredientes e aditivos para humanos, para alimentação humana, e usar eles em alimentos animais sem registro, tá? O terceiro item é um item que está escrito na legislação, mas não reflete nenhum tipo de produto que a gente conheça, que é produtos licenciados e registrados no Ministério da Saúde. O quarto item são os grãos, sementes, fenas e silagens, estados de alimentos animal in natura. O quinto, recipientes e veículos. O sexto, produtos para alimentos animal destinados exclusivamente para experimentação, tá? E o último, o sétimo, produtos para alimentos animais elaborados exclusivamente para exportação. Então, também, como igual ao primeiro, eles precisam de registro de estabelecimento para poder exportar. Bom, aqui eu coloquei um slide que a exceção de registro, né, desses produtos não exime o estabelecimento e os responsáveis técnicos do cumprimento das exigências, né? Então, ou seja, exceção de registro você só não precisa mais pedir autorização para o MAPA, mas não quer dizer que não tem legislação, tá? Qual a legislação que tem que cumprir para isenção de registro? Então, os produtos devem ter suas fórmulas, rótulos e embalagens aprovados pelo responsável técnico. Tá? As fórmulas, rótulos e embalagens, produtos fabricados em mais de uma unidade, às vezes tem 3, 4 unidades da sua empresa, cada um dos responsáveis técnicos dessas unidades precisa aprovar tudo de novo. Tá? E tem que guardar isso por, né, esses documentos por um período mínimo de um ano, se o produto é fabricado uma vez ou até um ano depois da data de validade dos produtos, tá? Se forem de linha. E esses produtos isentos de registro você não coloca no Cipiagro. O Cipiagro não vai produtos nacionais isentos de registro, só importados e produtos registrados, tá? Suplementos, aí um outro tema que é os suplementos minerais, a normativa 12/2004. Ela é específica para suplementos destinados a bovinos, né? E ela é bem mais técnica que as outras legislações. Eu vou falar um pouquinho mais detalhado nela, porque vamos dizer assim, mais ligados aí aos produtos da DSM, né? Bom, então elas trazem regras de qualidade para os. É a única legislação que a gente tem padrões de qualidade para os produtos, tá? Então, suplementos para bovinos, você vai ter uma classificação própria, onde você vai definir entre as quatro classificações que estão na tela, se o produto é só um suplemento mineral, só um suplemento mineral com ureia, ou se é mineral proteico, ou se é mineral proteico, né? Então, ele tem as especificações, né? Só mineral é que não tem... não tem um valor, não tem muito equivalente proteico no produto, né? Ele é mais realmente os minerais ali para os animais. O mineral com ureia, ele já tem que ter 42% de equivalente proteico. O mineral proteico tem que ter 42% de equivalente proteico. Tem que ter o 20% de proteína bruta e fornecer no mínimo 30 gramas de proteína bruta por 100 kg de peso corporal. E o mineral proteico energético também tem a questão do NDT, tem uma quantidade mínima para você categorizar ele como energético, tá? Então, você vai escolher uma dessas quatro classificações. E aí tem uma segunda classificação, que é se ele é de pronto uso para mistura. Pronto uso é que você vai abrir o saco lá no coxo e colocar direto para os animais. E para mistura é que você vai adicionar ainda sal comum. Às vezes tem facilidade de obter o sal comum, você mistura com um suplemento para mistura.
e depois fornece aos animais, tá? Então, você vai escolher as duas classificações. Então, por exemplo, o meu suplemento mineral é um suplemento mineral proteico para mistura, ou é um suplemento mineral proteico energético de pronto uso, né? Você vai escolher essas duas classificações. Bom, tem uma rotulagem própria, né? Classificação do produto, de acordo com esse documento, desse regulamento que foi o que a gente acabou de falar. Categoria animal, nome do produto, marca comercial quando houver, composição básica, eventuais substitutivos, níveis de garantia, indicações de uso, modo de usar, cuidados, restrições, precauções, condições de conservação, conteúdo líquido, razão social, endereço completo, CNPJ, telefone, atendimento ao consumidor, número do lote, data de fabricação e data de validade. Tá? Se tiver ureia, né, que a ureia pode ser tóxica em contato com a água, então tem que tomar alguns cuidados de melhorar aí a rotulagem. Né? Então, fornecer o produto sempre em coxos cobertos, e tem que estar escrito essas frases, tá? Fornecer o produto sempre em coxos cobertos e com um sistema que evite acúmulo de água, manter boa disponibilidade de pasto, manter o coxo como produto, não fornecer produto para animais em jejum, famintos e debilitados. E procurar profissional habilitado no caso de confiança, no caso de intoxicação. E suplementos contendo somente microelementos minerais devem ter a seguinte frase: esse produto contém somente microminerais, devendo ser misturado com fontes de cálcio, fósforo e outros macrominerais. Tá? Aí tem a tabela 1 que está na tela para vocês aí, que é a tabela com níveis mínimos que um suplemento mineral normal tem que ter, tá? Então, ela traz aí obrigatoriamente alguns padrões de qualidade. Então, por exemplo, a primeira parte dela é para bovinos leiteiros de lactação, a segunda parte inferior é bovinos de corte e outras categorias de bovinos leiteiros. Então, a primeira, você ali fala, ó, a quantidade é, por exemplo, tem que ter 73 gramas por quilograma de fósforo, 15 gramas por quilograma de magnésio. Aí tem a mesma coisa, cobalto, cobre, iodo, manganês, selênio e as vitaminas, né? A gente sabe que isso aí está um pouco obsoleta, que alguns produtos não correspondem mais à realidade do mercado. Ela foi feita há um tempo onde o mapa quis melhorar a qualidade dos suplementos que tinham à disposição no campo aí, né? Então, tem a tabela 1 para cumprir para o primeiro tipo de suplemento, e a tabela 2, que pega o suplemento mineral, o proteico, o energético e com ureia, né? A mesma coisa, tem níveis mínimos ali. Aqui, como é uma tabela bem maior, eu só coloquei metade dela no print aí, né? Então, a metade que é bovinos leiteiros de lactação. E aí, cortei, né? Ficaria para baixo aí, bovino de corte e outras categorias de bovinos leiteiros, né? Então, meio que repete os minerais, as vitaminas que estão listados em cima, né? Mas aí mudam os valores aí para bovinos de corte, por exemplo, tá bom? Então, são padrões mínimos que seu suplemento tem que ter. E aí tem a terceira tabela, que é o valor de referência. Essa tabela você tem que rotular, colocar no rótulo. Então, você vai colocar as duas colunas fixas, que é o valor de referência de, por exemplo, cálcio. Você tem 14 gramas por dia de cálcio, o animal tem que receber. Aí você vai colocar, preencher a terceira coluna, a quantidade fornecida por 100 gramas de suplemento de cálcio. Na linha do cálcio, você tem que colocar quanto de cálcio você forneceu em 100 gramas, tá? E aí, na última coluna, você vai fazer a conta. Quantidade em porcentagem do valor de referência fornecida por 100 gramas de suplemento, né? Vai dividir um pelo outro e calcular aí e preencher a quarta coluna e colocar tudo isso no rótulo, ok? Preencher todos esses. Se você não colocou vitamina, por exemplo, né? Que não é tão comum todos os suplementos com vitamina, aí coloca um risquinho, coloca zero, né? Tem que informar aqui para o consumidor, para o cliente. Bom, nós temos um novo símbolo CIF, que foi dado pela IN47-2020. Por que que ele mudou? Porque mudou o número, o CIP Agro mudou o número do registro de estabelecimento. Então, ele aumentou 2 dígitos, não cabia mais no símbolo anterior. Então, eles fizeram uma nova IN com um novo símbolo, justamente para adequar esse tamanho de fonte aí, né? Então, o símbolo CIF ele tem 4 tamanhos dependendo do volume, né? As fontes que tem que usar, o tamanho da fonte de cada uma dessas palavrinhas estão lá e tem que ser redondo, né? E tem um prazo até janeiro do ano que vem para usar o símbolo novo, tá? Então, no caso, se você tem um produto que é uma embalagem pré-impressa, ela tem que estar,
você pode usar até janeiro, com o número antigo, tá? Se é uma embalagem que você produz a cada, né, sei lá, uma sulfite que você cola na embalagem, alguma coisa assim que você produz toda hora, você já, assim que você receber o número CIF novo, você já tinha que alterar o símbolo CIF, tá? Então, para embalagens pré-impressas, elas podem ser usadas até final de janeiro, depois esse símbolo tem que ser corrigido, talvez uma etiqueta ou jogando fora mesmo, tá bom? Então, aqui um exemplo aí de um rótulo completo com todas as informações do suplemento mineral, né? Parece fácil encaixar, mas não é tão fácil assim. Mas é só um exemplo para vocês com todas as informações de rotulagem de um suplemento mineral para bovinos. Ok? Opa, passei aqui. Então, o último tema que eu trouxe para falar com vocês é alimentação animal com medicamentos. Né? Então, hoje é usado a alimentação animal como um veículo para administrar medicamento para as espécies de produção, né? Então, em vez de você apenas medicar ou colocar um preventivo em um animal só, você coloca em todos do lote via alimentação. É mais fácil, né? Então, às vezes tem uma granja de aves, você tem aí centenas, milhares de aves. Então, não tem como ficar medicando uma, você faz isso via alimentação animal. E aí, isso exige alguns cuidados para evitar sobredosagem ou subdosagem do medicamento, tá? Então, tem alguns princípios aí que a gente vai falar rapidinho para vocês. Também temos um curso de um dia inteiro sobre essa IN, né? Então, é resumo do resumo aqui, né? Então, a IN 65 de 2006, ela aprova o regulamento técnico sobre procedimentos para fabricação e emprego de rações, suplementos, premix, núcleos concentrados com medicamentos para animais de produção e de biotério. Ela teve o texto atualizado em 2016 pela N14 pela IA1 em 2018. Então, ela está com um texto aí que ainda não está em vigência, né? Tem alguns grupos de algumas entidades de classe que não gostaram do texto e pediram a prorrogação desse prazo de vigência. Então, ela está um pouco meio que suspensa para produtores rurais e produtores e vendedores de medicamento veterinário. Para a indústria de alimentos animal, que somos nós, o texto já está vigente já faz desde 2006, né? Então, para nós existe a obrigatoriedade do cumprimento dessas regras aí. Quem quiser, pode, se tiver alguma pergunta específica, pode usar aí, ó, o espaço de perguntas para a gente poder tirar alguma dúvida, tá? Não é muito detalhe, é uma IN bem complexa, né? Não vou conseguir trazer os detalhes aqui para vocês. Ela fala, então, é o uso de produto veterinário com indicação da administração de uso via alimentos animal, destinada à prevenção, à cura ou tratamento de doenças dos animais, tá? Ela aborda também os homeopáticos, só que aquela portaria 196, ela isentou a homeopatia da IN 65, tá? Justamente por não ter muito resíduo de medicamento, né? Então não tem tanto perigo, mas tem alguns cuidados aí, algumas regras têm que continuarem sendo cumpridas, tá? Algumas obrigações da N65 são relativas à prescrição veterinária, ao plano de prevenção da contaminação cruzada, né? Então, aquela questão de fluxo direcional, separação por área, né? Validação da limpeza de equipamento, então você limpar o equipamento que passou o medicamento para depois usar um produto não medicado, né? Sequência, né? Determinar qual o que você vai produzir antes do que, para realmente também evitar contaminação de produto veterinário. Ter um controle sobre a mistura, né? Então fazer teste de homogeneidade de mistura, misturando bem todos os produtos, né? Se a mistura está uniforme, se todos os animais vão receber a mesma dose do medicamento, tá? E também deve ser submetida à auditoria prévia pelo serviço de fiscalização do mapa para avaliação do processo de produção e esses controles. Então, quem pretende usar o medicamento e misturar na ração precisa receber a visita do mapa para ele autorizar a IN65 no seu estabelecimento. Tá? Então, aqui né, como eu disse, um resumo do resumo aí. Quis trazer alguns temas principais, existem inúmeros outros temas, né? Fica difícil de falar em uma hora, mas eu fico à disposição aí na sessão de perguntas. Agradeço novamente
Agradeço novamente a DSM pelo convite e tenho os meus contatos aí, eu posso passar depois, ou se quiserem anotar, é bruno@sindracoins.org.br. Tá bom? Então, agradeço a todos aí, uma boa tarde e até daqui a pouco. Bom, lá, e com isso, então, a gente chega ao final das apresentações, né? Eu quero agradecer aqui aos palestrantes de hoje, né? O Carlos Cogo, o professor Coracim, o Inácio Artávia e o Bruno Capucci, e também ao Sindi Rações, né? Que sempre atendem aí prontamente as nossas demandas, aí sempre que a gente precisa do apoio aí do Bruno, né? Então, agradecer também ao Ariovaldo Zani aí, que nos apoia aí sempre. E reforço meu agradecimento também aos palestrantes de ontem, né? E parabéns a todos vocês aí pelas brilhantes palestras, né? Que engrandeceram aí muito o nosso evento. E agora, a gente dará início aí às sessões de perguntas e respostas, né? Teremos agora a ajuda de dois dos nossos gerentes de contas do canal FeedMills, a Nara Castro e o Rodrigo Moraes, que conduzirão aí essa etapa, fazendo as perguntas enviadas por vocês aos nossos palestrantes. Agora eu passo a palavra aos nossos palestrantes dessa tarde e para a Nara e o Rodrigo. E volto na sequência. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos e a todas, né, que ficaram aqui com a gente ontem, estão com a gente a tarde toda aí. Tem gente que já jantou, né, Inácio? Então, obrigada por estar conosco aqui nesse momento para a gente fazer essa mesa redonda, esse momento de discussão. Então, a todos os parceiros que estão conosco, aos convidados, alguns que estão em outras empresas do mesmo segmento, que tiveram interesse, que estão aqui com a gente. Então, para falar do mesmo tema que é importante para a cadeia de um modo geral, né? E aí, comigo está o Moraes, como o Bosa já falou, e a gente vai transmitir as perguntas, as principais perguntas que a gente respondeu e algumas que a gente não passar aqui, vocês podem ficar tranquilos que a gente manda o retorno por e-mail, tudo bem? Então, vou começar aqui. Eu gosto bastante de legislação, né? Então, para quem me conhece aí, que trabalha mais perto, então, vou começar com esse tema, vou chamar o Bruno para iniciar aqui a sessão de perguntas. Bruno, uma das perguntas que a gente recebeu foi em relação às prioridades dentro das fábricas de ração. Então, você falou sobre as prioridades aí dos fiscais, né? Então, mas dentro das fábricas, quais seriam os itens que os fabricantes deveriam se preocupar principalmente? Boa tarde a todos. Na verdade, tem vários itens, né? Dentro da fábrica, o que é mais importante de tudo são as boas práticas de fabricação, tá? Então, são um conjunto de regras, né? Como falei rapidinho na palestra, é um conjunto de regras que você tem os procedimentos operacionais padrão, você repete esses procedimentos para garantir a qualidade e a segurança dos produtos que você fabrica. Tá? Então, acordar do que entra e do que sai da sua empresa e a segurança disso aí para não causar nenhum problema para o animal nem para os humanos que vão se alimentar dessa proteína animal. Tá? Então, acho que essa é a grande prioridade da legislação. Aí sim, tem que tomar cuidado com... Aí vai ter uma série de legislações, né? Então, de segurança do trabalhador, de rotulagem, todas as outras aí que também tem que ser atendidas, mas acho que pensando tecnicamente no assunto, as boas práticas de fabricação são obrigatórias e uma prioridade, né? Lógico que cada um tem o seu nível aí de qualidade dentro de cada empresa, mas essa aqui, ó, chamaria a atenção como número um. Perfeito. Moraes? Ah, vamos lá. Boa tarde, pessoal. Além de perguntas, a gente também está recebendo alguns elogios aqui das palestras. Então, dos conteúdos, agradeço a participação de todos, dos palestrantes. Em relação a como enviar perguntas, essa eu acho que eu mesmo posso responder, pessoal. Para quem está com a tela cheia aí, tem que minimizar a tela aí, e aí do lado direito aí provavelmente vai aparecer aí uma caixa azul, onde vocês podem escrever as perguntas e enviar. Bom, a primeira
a primeira, não, a segunda pergunta aqui, direcionar para o Inácio. A pergunta é do Renan. Ele pergunta se bentonitas absorvem e carreiam nutrientes, se isso é um mito ou verdade. E eu aproveito para complementar, Inácio, perguntando a diferença de absorção e biotransformação. Ok, obrigado. Sim, então, não somente as bentonitas fazem absorção de minerais, nutrientes, vitaminas. Muitos dos alumínio silicatos, os absorventes minerais têm um problema de especificidade. Eles não têm um efeito de absorção específica e por isso que às vezes podem absorver outros nutrientes. E o problema disso é que eles vão reduzir a capacidade, o valor nutricional dessa dieta. Mas não é algo que é somente das bentonitas. Agora, nossa bentonita, para poder receber o registro pela União Europeia, nós tivemos que demonstrar que nossa bentonita ela é muito específica. Então, ela tem a boa capacidade ou a excelente capacidade de absorver a aflatoxina, alcaloides de Golgi e endotoxinas. Mas precisamos mostrar também que não fazemos uma absorção de nutrientes. Então, espero aclarar a primeira pergunta. Para a segunda pergunta, qual é a diferença entre absorção e biotransformação? Que a verdade é que elas são estratégias completamente distintas. Absorção é muito geral, é uma estratégia física. Então, pensemos em magnetismo, um magneto que vai atrapar certas toxinas particularmente. Mas com o problema que ela é muito específico para a aflatoxina ou a alcaloides de Golgi, mas muitas outras que são ainda mais comuns, mais presentes, elas não podem ser absorvidas. Então, com isso falei o que é um absorvente, mas uma solução física. Mas a biotransformação são organismos que produzem uma enzima ou uma enzima mesma é que ela vai cortar essa micotoxina. Então, o que você faz é facilitar que essa enzima chegue, procure a micotoxina no médio, ela vai romper. Então, o momento que ela faz isso, ela converte em uma molécula que já não é tóxica, não pode voltar a ficar junta. E com isso é uma estratégia muito mais específica para cada micotoxina delas. Então, com isso, espero que ficou claro. Obrigado. Obrigado, Nara. Microfone está fechado, Nara. Seu microfone está fechado, Nara. Pronto. Estava com dificuldade aqui para... Agora sim. Vou perguntar para o Kogo agora. Kogo, nós tivemos novidades aí no mercado, né? Algumas indústrias fecharam aí nos últimos dias, no último mês. E aí o Gabriel de São Paulo, RT em São Paulo, perguntou como ficaria agora o mercado de farelo. Perfeito, ótima pergunta. Primeiro, destacar que é uma situação bastante comum essa interrupção de atividades pelas esmagadoras de soja, de óleos vegetais, farelos, etc. Isso normalmente acontece nos meses de novembro, dezembro, ou somente no mês de dezembro. O que ocorre é que nós estamos vindo de uma quebra de safra no Brasil pelo fenômeno Laninha no verão passado, e isso reduziu a safra de soja de 142 para
124 milhões de toneladas. Então, muitas esmagadoras de menor porte, de médio porte, até mesmo de grande porte, não tem mais soja para esmagar. Vocês já fizeram os embarques de soja em grãos, já fizeram o que era possível de produção de óleo para ou para consumo humano ou destinado a biodiesel, e farelo. Os dois têm destinos simultâneos no momento do esmagamento. Mas pensar, por exemplo, num risco de falta de produto, não, isso está descartado. Não, a gente pode ter uma escassez em algum ponto, os preços eles estão descolados de Chicago ainda, o preço internacional ele cedeu, já que a soja em grão ela cedeu nesses últimos... nas últimas semanas, e o farelo cedeu lá fora. E até por essa escassez que ele está sendo reportada, o farelo aqui não está cedendo. O óleo já cedeu bastante, o farelo ainda está com preços bastante firmes, mas sem risco realmente de desaparecer o produto do mercado. Obrigado, Kogo. Direcionar a pergunta agora para o professor Carlos Coracim, em relação à forma correta de realizar a coleta de amostragem para fazer análise de micotoxina. Bom, vamos lá. Para a gente realizar aí uma boa análise, nós vamos ter que começar por uma boa amostragem. E a amostragem para micotoxina, ela é extremamente... complicada, tem que ter muito cuidado. As pessoas que estão acostumadas a fazer, por exemplo, uma amostragem para proteína, para energia, muitas vezes falham quando vão coletar para micotoxina. Quando nós falamos aí de micotoxina, nós estamos falando numa quantidade muito, muito pequena. Então, nós temos que trabalhar com um número de subamostras maior. Então, por exemplo, aí, se a gente estiver pensando numa amostrar uma tonelada, você teria que trabalhar pelo menos com umas 10 subamostras de 100 gramas para compor aí uma amostra de 1 quilo e enviar para o laboratório pelo menos esse 1 quilo. Agora, quando a gente está falando, por exemplo, aí, 20 toneladas, você tem que pegar e aumentar para 60 subamostras. Se você está falando aí em quantidades maiores, né, acima de 50, 60 toneladas, dependendo do material, a gente chega até 100 pontos de amostragem. Por isso que, quando a gente está falando, por exemplo, de milho, né, você acaba utilizando um amostrador automático para você fazer aí a coleta dessa amostra na rosca, e aí você tem uma amostragem muito mais precisa, e isso vai levar um resultado correto no laboratório, porque muitas vezes o resultado acaba não refletindo o que a gente espera, porque a amostragem foi feita em 2, 3 pontos. Professor, travou? Deu uma travadinha aqui também. Bom, enquanto ele não volta, Nara, você quer conduzir a próxima pergunta? E aí o professor... Vou chamar o Bruno novamente, então, Moraes. Combinado. E aí, quando o professor voltar, se ele quiser complementar, ele complementa, tá? Bruno, em relação aos aditivos, virginiamicina e bastracina de zinco, como que está a situação junto ao Ministério? Ótimo, boa pergunta. Bom, eles estão aí na berlinda para serem proibidos como uso, como aditivos, já desde 2010, tá? Então, desde 2010, nós, entidades de classe aí do setor, estamos defendendo a manutenção do uso, né, como uma ferramenta importante para a nossa produção animal. E, mais recentemente, o MAPA teve mais uma tentativa de banir esses dois aditivos, lançar uma consulta pública, tá? Que acabou faz umas 2 semanas, mais ou menos, o prazo para responder. Nós enviamos novamente uma defesa para manutenção desses produtos
E agora a decisão é deles, né, do próprio mapa. Eles têm a, né, a faca e o queijo na mão, né? Então a gente tem que fazer a nossa parte de fazer a defesa técnica como assim foi feito, tá? Bom, aí respondendo mais objetivamente sua pergunta, esses produtos continuam sendo permitidos para uso, não foram proibidos, foi só uma consulta pública, tá? Então, os registros deles estão válidos, eles podem ser utilizados e não tem essa, né, esse fake news que espalharam aí que vai ser proibido, não é certeza, pode ser que sim, pode ser que não, a gente espera que não, mas hoje eles podem continuar sendo permitidos, os registros continuam válidos, tá? Então, nós Qualquer novidade, consulta o site lá naquela página, né? Isso, e a gente também, lógico, a gente informa, né, qualquer novidade aí para as empresas, mas aí a gente continua lutando, mesmo nos bastidores, agora fora da consulta pública, a gente continua brigando por eles aí, para que eles continuem permitidos, tá bom? Perfeito, obrigada. Próxima pergunta. Assim conseguiu voltar? Ainda não. Não vi aqui ainda. Então, vamos tocando aqui, ele retornando, a gente volta nele. Então, próxima pergunta para o Carlos Cogo. São duas perguntas, Carlos. A primeira vale dólares. O Henrique pergunta, agricultor brasileiro com lucro de mais ou menos $1,000 por hectare e o americano com menos de $100 por hectare. Acredita que esse cenário brasileiro perdure até quando? E aí já vou emendar outra pergunta do Fernando Amadio em relação a, além do trigo, é percebido algum aumento na área plantada de sorgo no Brasil? O mercado nacional de sorgo para nutrição animal é muito incipiente ou já é alguma coisa de relevância? Ótimas perguntas. Primeiramente, a questão dos custos, nós estamos na seguinte situação. O Brasil está com os custos formados para a safra de verão, próxima safra de verão, projeção de safra recorde, pegou os custos cheios, nos patamares mais elevados possíveis de fertilizantes, que foi o que realmente pesou no custo esse ano, é o maior custo da história. E os Estados Unidos, na sequência, eles entram já no ciclo 23, 24, só para a gente pontuar direitinho aqui, é um plantio que ocorrerá em março e abril de 2023, e colheita em setembro, outubro de 23, dentro do mesmo ano do início da temporada. Mas as compras desses insumos pelos norte-americanos, elas já começam agora, em novembro, dezembro, janeiro, e os preços desses insumos no mercado global, embora já tenham saído dos seus patamares mais altos, ainda estão muito acima da média histórica. Resultado, os Estados Unidos farão novamente, pela segunda vez consecutiva, uma safra com custo ainda mais alto do que a de 22, 23, que é a que o Brasil está agora plantando. Então, essa é a situação dos Estados Unidos, nosso maior concorrente no mercado global. O Brasil está com custo cheio na safra 22, 23, não há mais o que fazer. Porém, progredindo essa queda gradual dos fertilizantes, potássio, ureia está mais resistente, potássio está caindo mais rápido, fosfatado também. Isso mantido, a gente já vai, por exemplo, ter uma segunda safra de milho e talvez uma safra de trigo de inverno do ano que vem, já um custo em dólares, aí é o caminho aberto, custo em dólares já um pouco mais baixo do que está sendo praticado hoje pelo produtor americano ao comprar os insumos. Então, na sequência, o Brasil ainda tem mais uma temporada, segunda do ano que vem ainda, a custo muito alto, e depois realmente vão ter que esperar os fatos, desdobramento da guerra e tudo mais para saber, câmbio, etc., para saber se a gente vai chegar. O nosso, talvez a grande vantagem é que a gente tem um time um pouco diferente, então a gente vai ver o americano fazer o custo dele, vai fazer a nossa safra e depois vai esperar só para fazer a de inverno e só vai ter que tomar outra decisão lá para maio, junho, para plantar em setembro do ano que vem a próxima safra. Então, a situação nesse quesito ela
é um pouco mais confortável, porque o caminho natural é os fertilizantes começarem a se acomodar, como já está acontecendo com agroquímico, de certa forma com fretes internacionais também já estão cedendo um pouco. Então, essa é uma situação um pouco mais cômoda, tá? Mas não está confortável para ninguém no mundo hoje, a situação é complicada de custo. No caso da África, a gente sempre destaca isso muito no final das palestras, hoje a África, junto com a América do Sul, pensando não em América Latina, mas a América do Sul mesmo, tem a maior fronteira agrícola em termos de áreas agricultáveis com potencial de produzir realmente grãos, e se estima em torno aí de 52 milhões de hectares de áreas que têm bons regimes de chuva, solo adequado, etc. O grande problema da África, como sempre, que aliás é um grande bloco importador de alimentos do Brasil, é que a África ainda não tem toda a questão de nem tanto infraestrutura, porque os chineses já estão chegando com a infraestrutura e outros povos também, mas muito a questão de mão de obra qualificada. Esse é o grande problema hoje. Então, por isso que muitos chineses estão fazendo, grandes grupos chineses estão entrando na África com tudo, ponta a ponta, verticalizado, mão de obra, infraestrutura, profissionais qualificados, esmagadoras, terminais portuários, mas isso realmente só vai acontecer no médio e longo prazo, né? Então, a África realmente para médio e longo prazo, o segundo grande supridor futuro global de grãos do planeta, junto com a América do Sul, especialmente Brasil, Argentina, Paraguai, esse eixo todo mais, que tem mais áreas aqui na América do Sul. Obrigado. Em relação ainda ao Brasil, o senhor quer comentar algo sobre o sorgo? Se tem crescido a área? Claro. Hoje foi meu comentário no canal Rural, hoje foi essa boa notícia do trigo, né? O trigo está uma cultura que praticamente desapareceu, ficamos com 1 milhão de hectares, logo começou o Mercosul, aquele impacto, né? O trigo vinha de um mercado estatizado, encontra o Mercosul, Argentina com custo barato, trigo de boa qualidade, produzindo bem, pouco fertilizante, e o Brasil agora então aproveitou essa onda, já é o terceiro ano consecutivo de aumento de área, já estamos com 3 milhões de hectares, né? Muito pouco ainda do potencial que o Brasil tem. E hoje mesmo, comentando, nós atualizamos o número, uma safra para 10,1 milhões de toneladas. Então, tem muito espaço para trigo no Brasil, porque o Brasil consegue, que é uma coisa interessante, que é uma coisa muito de Brasil mesmo, livre mercado, o Brasil importa trigo da Argentina, dos Estados Unidos, do Canadá, exporta trigo, importa 6 milhões de toneladas, exporta 3 milhões de toneladas do ano passado, e tem um consumo interno em torno de 12 milhões de toneladas. Ou seja, o nosso potencial para avançar em trigo é muito grande. E aí, gerar, obviamente, aquela questão de ter o farelo, tudo disponível. Então, é uma boa oportunidade, porque esses estados mais ao sul do Brasil não têm outra alternativa que como tem os do centro do país, e o próprio Paraná, que é o milho segundo a safra. E o sorgo, realmente, é uma cultura que a gente acompanha há bastante tempo, o sorgo granífero, as indústrias de ração todas desejariam ter mais sorgo. Esse é o fato. Falando dos nossos clientes, que são grandes fabricantes de rações de todos os tipos, tanto de agricultura, como suinocultura, como pet food, etc. Eles gostam de trabalhar com sorgo, eles gostam de balancear com sorgo. A falta de oferta mesmo. Tanto isso que essa cultura já está crescendo, nós já estamos, agora a curva voltou realmente a crescer, pelo fato do sorgo ser mais rústico, é uma planta, e ela tem uma janela de plantio também mais flexível, então você não fica tão preso com aquela questão da janela do milho segundo a safra. O sorgo está realmente em vias de acontecer no Brasil como uma alternativa que não tem, ela não tira a área do milho segundo a safra, porque o milho segundo a safra ocupa 40% da área plantada com soja. Os outros 60%, teoricamente, podem ser ocupados com algodão segundo a safra, com sorgo granífero, sorgo sacarino ou qualquer outra alternativa. Está aberto o caminho para o sorgo granífero no Brasil, as fábricas gostam, sabem usar. Não temos aqueles problemas antigos de tanino, de óleo de tanino, etc. Então, isso está tranquilo. E até os preços já mostram isso. Há hoje contratos feitos com sorgo baseados no preço do milho na B3. Ou seja, até isso, o hedge do preço já é possível ser feito com sorgo, coisa que só podia ser feito com milho. Perfeito, Carlos. Muito obrigado. Bom, estou vendo aí que o professor Carlos conseguiu voltar, teve um problema de queda de energia. E aí, volto no professor Carlos Coracim, só para concluir a pergunta. Você parou naquele ponto, Coracim, de falar dos amostradores automáticos, né? E aí, aproveito para perguntar também, no final, qual que seria o peso dessa amostra também.
É isso que eu ia te perguntar, onde que tinha cortado a transmissão? É, então, aí o uso do amostrador automático, ele facilita muito, porque você consegue chegar nesse número maior de pontos de amostragem. Mas se você não tiver, dá para você fazer isso manualmente, não tem problema, mas você tem que trabalhar aí com várias subamostras. Então, a gente parte aí para compor uma amostra, por exemplo, de 1 quilo, nós pegamos 10 subamostras, essa amostra aí de 1 quilo, o mínimo que a gente pede é para enviar 0,5 quilo para o laboratório, mas podendo enviar 1 quilo é melhor, porque aí nós fazemos a subamostragem, né, para análise, mas se não, as pessoas geralmente não gostam de mandar uma quantidade muito grande, até pela questão de transporte. Então, o mínimo que a gente fala é 0,5 quilo, porque nós vamos utilizar aí de 5 a 25 gramas no processo analítico. Então, por isso que a gente fala que tem que ser um número muito grande de pontos de amostragem. Então, você está falando aí, numa amostra aí de 50 toneladas, por exemplo, o ideal é você compor uma amostra de pelo menos 5 quilos e aí depois você enviar aí 1 quilo ou 0,5 quilo para o laboratório. Então, é o mínimo aí que a gente pode pensar para ter uma amostra confiável, uma amostra representativa. Obrigado. Mais alguma pergunta, Nara? Tenho sim. Vou voltar no Bruno. Então, a pergunta veio de Itumbiara, tá? Então, nossa parceira Isadora questiona sobre a forma de apresentação das espécies doadoras de genes transgênicos, os alimentos transgênicos, qual seria a forma correta de apresentar tanto na embalagem ou na própria etiqueta? Ótimo. As espécies doadoras do gene de eventos transgênicos, né, principalmente o milho e a soja, aí, você tem que colocar eles ligados à composição básica, ligados a, né, a todos os ingredientes e aditivos que vocês utilizaram. Então, o jeito que o mapa mais gostaria de ver, assim, é entremeado dentro da composição básica. Então, colocou um ingrediente, por exemplo, milho, na frente coloca entre parênteses as espécies doadoras, aí depois colocou farinha de soja, coloca entre parênteses espécies doadoras e assim vai, tá? Não é legal se você tem vários ingredientes à base de milho ou soja, que às vezes acontece na mesma forma, você tem que ficar repetindo isso, fica bem feio, né? Esteticamente, ó, bem ruim, porém você está cumprindo com a legislação, tá? Muita gente coloca um asterisco na frente do ingrediente e logo abaixo da composição básica coloca as espécies doadoras, né? Tem essa saída também, tá? Mas a opção número um dita pelo mapa, é entremeado dentro da composição básica. E, infelizmente, nós temos uma legislação bem atrasada nesse sentido, muito difícil de mudar, porque ela foi assinada por 9 ministérios juntos, então a gente tem dificuldade, às vezes, de mexer uma coisa só com o mapa, imagina 9 ministérios juntos, então, infelizmente, essa legislação vai perdurar aí de a gente ter que fazer, colocar as espécies doadoras, né? E é difícil saber também qual que está no produto, é bem complicado. Complexo, né? Mas é assim que é a orientação do mapa, tá bom? Como esse é um questionamento bastante recorrente, eu vou estressar um pouquinho mais a pergunta, por minha parte agora. Então, perfeito. Nesse caso, colocando as espécies doadoras do genes à frente do ingrediente na composição básica, poderia ser deixado o triângulo apenas na sacaria, isso daria uma flexibilidade aí, né? Inclusive na compra de sacaria. Então, você personaliza as espécies na etiqueta e deixaria o triângulo na sacaria. Pode ser. Tá? Existem tipos de... Na verdade, existem vários tipos de rotulagem, né? Mas, assim, os principais... Tem um que é um pré-impresso, né? Vamos pegar um pet food, né? Você vê que está tudo impresso ali, né? Então, ali já fica mais difícil de ficar mudando. E tem outros que o rótulo é uma folha colada, né? Uma etiqueta... Daí é mais fácil de mudar, né? Mas ambos, sim, a sua pergunta tá certo, deixar o T na embalagem, né? E daí as espécies doadoras, que é algo que pode mudar de embalagem de produto para produto, de lote para lote, né? De ração, de suplemento, deixar na etiqueta.
Para finalizar, a lista de espécies doadoras do gene é encontrada aonde? Então, a lista completa, ela tem um site que chama CTN Bio, tá? Que é do Ministério da Ciência, se não me engano, e ela está lá disponível, aberta a todas as aprovações. Mas ela não é muito, assim, didática para quem é do alimentação animal, ela é para todas as áreas que usam transgênios, não só alimentação animal, né? A gente está fazendo um trabalho de atualizar elas, a gente já tinha publicado elas, só que a verdade, assim, em off, né, vamos dizer assim, a gente tem uma sugestão de colocar o máximo de espécies doadoras possíveis. O certo seria espécie doadora só que está no seu produto, mas é quase impossível de fazer isso. Você teria que fazer PCR de todos os lotes do seu produto para saber quais espécies estão lá. Então, a gente peca pelo excesso, mas está errado, tá? De acordo com a legislação, está errado, o mapa sabe disso, sabe da dificuldade que a gente tem e não fiscaliza essa parte, vamos dizer assim. Mas, então, a gente tem uma listazinha de espécies que a gente pode, né, se quiserem perguntar depois de continuação, a gente manda, da soja e do milho, mas para alimentação animal, no caso, mas a lista de todos os transgênicos aprovados para todas as áreas está no site CTN Bio. Perfeito, obrigada, Bruno. A próxima pergunta vou direcionar para o Inácio. Quem faz ela é o Eduardo. E ele perguntou sobre adsorvente de micotoxina. Por vezes se fala que um bom adsorvente para ruminantes era efetivo na proporção de 1 grama para cada quilo de matéria seca ingerida. Faz sentido uma dosagem média aproximada nesse valor? Desculpa, não entendi o valor que você disse. Se a dosagem de 1 grama de absorvente por quilo de matéria seca ingerido da vaca faz sentido. Então, por exemplo, uma vaca que consome 20 quilos de matéria seca, ela deveria comer necessariamente 20 gramas de absorvente? Sim, ok. Eduardo, sua pergunta é geral você disse um produto para desativar micotoxinas. Eu acho que cada produto vai ser diferente, mas nós fizemos provas com diferentes concentrações na dieta das vacas leiteiras. A recomendação fica perto do que você disse. Então, nós temos trabalhos que fizemos com vacas leiteiras desde 15 gramas por vaca por dia, mas com vacas de 20 quilogramas de matéria seca. E também temos trabalhos com vacas que receberam 35 gramas por vaca por dia. Vacas que tinham uma dieta de 25 quilogramas de matéria seca por dia. Então, nós sempre vemos que sempre temos resultados positivos, por exemplo, comparando nosso produto 15 gramas contra 30 gramas, temos um valor ainda melhor em aspectos de produtividade, aspectos de digestibilidade, maiormente, digestibilidade, alguns outros fatores também de imunidade do animal. Mas a relação que você mencionou fica muito, muito bem, ao menos para o nosso produto. Mas se você utiliza outro produto, tem que ver com o provedor. Mas tem muitas diferentes recomendações. Perfeito, Márcio. Obrigado. Obrigada. Mara? Vamos seguir com o professor Coracim. E eu vou juntar duas perguntas aqui e para que o professor articule a resposta. Então, a primeira vou ler porque ela é um pouco comprida, tá? Atualmente é crescente o uso de subprodutos na alimentação de bovinos, tanto de leite quanto de corte, e como fica a situação das micotoxinas nesse cenário, né? Elas têm aumentado a concentração nos subprodutos, e nesse sentido, professor, quais seriam os critérios para a realização dos testes em vivo, né?
Então, de que forma a fábrica poderia avaliar esses testes em vivo para verificar se a pesquisa apresentada realmente é confiável? A primeira parte de tudo é a questão dos subprodutos, dos coprodutos, né? Exato. A gente acaba, hoje em dia, utilizando essas duas definições. Isso é uma realidade, a gente não tem como fugir, eles estão aí, nós temos que utilizar, não tem outra opção. E o que acontece? Vai depender muito do subproduto, vai depender muito do que nós estamos tratando. Tem alguns que realmente nós não temos ocorrência de micotoxinas, mas tem alguns que estão tendo uma quantidade muito grande. A gente tem, por exemplo, o DDGS, você tem aí uma concentração muito grande. Então, hoje, quando a gente recebe para analisar o DDGS, nós encontramos aí uma grande quantidade de... nós estamos comprando lá no laboratório uma grande quantidade de fumonisina, uma quantidade considerável de afla, que realmente a gente nem encontrava nesse milho. Só que aí você tem uma concentração nesse produto. Esse hoje é um que realmente a gente tem essa ocorrência. Nos derivados do amendoim, isso é clássico, a parte da aflatoxina. Tem alguma coisa em algodão também. Mas tudo isso vai depender da origem. Então, toda vez que você utilizar um subproduto, a recomendação é avaliar a matéria-prima. Não dá para você pensar em utilizar um subproduto sem fazer essa avaliação de matéria-prima ou ter aí um produto para controle de micotoxina, um aditivo que realmente consiga lidar aí com as diversas micotoxinas que podem ter nessa matéria-prima e você não sabe porque você não avaliou. Então, você tem essas duas opções. Ou você avalia e aí decide se você vai utilizar o aditivo ou não, ou se não, você utiliza um aditivo que tem uma segurança grande para as várias micotoxinas que podem acontecer lá. A outra parte da sua pergunta, por favor, você pode repetir? Avaliação dos testes em vivo. Tá. Avaliação de teste em vivo, né? A maior parte aí que a gente vê dos produtos que tem no mercado, eles só fazem um teste in vitro. Um teste in vitro, ele é muito limitado, porque simplesmente eu vou fazer um teste em 2 ou 3 pHs, não mais do que isso, e eu vou desafiar a micotoxina e o absorvente numa condição muito controlada. Quando eu estou falando num teste in vivo, eu estou levando em consideração o consumo do animal, a interferência com os outros nutrientes. Então, qual que vai ser a relação? Quanto que eu tenho que fornecer para esse animal? Então, não é só o efeito em cima da micotoxina. Porque eu posso ter um produto que ele funcione bem para a micotoxina, mas ele tem grandes efeitos antinutricionais. Ele pega e ele se liga... quando a gente está falando, por exemplo, dos minerais, é muito comum as argilas, né? É muito comum elas se ligarem a outros minerais e vitaminas. Então, você tem que testar essa probabilidade. Isso você só consegue em estudos em vivo. Nesses estudos em vivo, o ideal é você também ter parâmetros biológicos. Então, é você ter parâmetros de análise em sangue, análise em urina, ou de órgãos. Então, quando a gente está falando, por exemplo, não especificamente para ruminantes, mas quando a gente vê aí para aves e suínos, é muito comum a gente fazer isso patológico, para pesagem de órgãos, para você realmente ver o que aconteceu na condição real, na condição do animal. Não adianta você fazer só um teste laboratorial. Então, quando a gente avalia um teste em vivo, nós temos muito mais parâmetros, muito mais itens para a gente decidir sobre a escolha daquele produto ou não. Você consegue avaliar todas as vantagens. Então, você consegue ver até desempenho zootécnico. Então, como que eu vou comparar, por exemplo, um produto que tenha uma bioproteção hepática se eu não avaliar no animal? Então, é essencial que eu tenha esse estudo em vivo. Só que tem que ser um estudo em vivo robusto, realmente,
que avalia aí essas várias, esses vários parâmetros, senão também não vai te dar uma boa resposta. Perfeito, obrigada. Ótimo, pessoal. E mais aí, Rodrigo? Devido ao tempo, Nara, a gente vai precisar encerrar. Agradeço a todos os participantes, as perguntas, aos palestrantes também, e convido o Ronaldo Bosa para fazer o encerramento. Obrigado, Moraes, Nara, obrigado aos nossos palestrantes, e eu volto agora para fazer, então, chegamos aí ao fim do nosso simpósio DSM, né, de fábrica de rações. Quero agradecer a presença de todos que tiveram conosco aí nesses 2 dias, né? Esperamos aí que tenha sido aí de grande proveito. E também agradecer as pessoas aí que trabalharam, né, no preparo e na realização do nosso evento. Todo o evento, com todas as palestras, estará disponível a partir da próxima semana no YouTube, tá? No canal da Tortuga, no canal da Tortuga, uma marca DSM. Vocês acessam lá no YouTube e lá, a partir da semana que vem, estará disponível todo o nosso evento para quem quiser rever alguma parte ou quiser assistir, tá? Então, antes de encerrar, eu queria pedir que, por favor, não deixe de responder a nossa pesquisa de satisfação, que está aparecendo aí na página de vocês, tá? E desejo a todos aí muito sucesso, muito obrigado e até a próxima.